E aí, galera? Depois de muito tempo esperando aí o mouse chegar, graças a Deus ele chegou aqui, o Ajaz AJ219. Como vocês podem ver aqui, muito lindo, cara, essa base de carregamento, né, mano? No vídeo sobre o teclado, quando eu comprei o teclado novo que está aqui do lado, ó, o Husky Blizzard, eu falei pra vocês que tinha comprado o mouse também novo, que o meu mouse tá todo esculhambado, ele já velhinho, 2 anos de uso. Então, comprei um teclado novo e um mouse novo, tudo na cor branca, pra mudar o meu setup, deixar o meu setup mais atraente na minha visão. E cara, ó, tá aqui, né, a junglezinha dele, eu nem tirei ainda, cara. Só botei o... conectei a base de carregamento dele mesmo. Vou colocar a jungle aqui agora pra ver se vai conectar tudo certinho. Como é que tá errado? Não tá certo. Ixi, não vai entrar não? Ó, entrou e já conectou, já escutei aqui já o bipzinho dele. Só não sei se o mouse tá pegando. Pronto, já coloquei aqui já no modo 2.4 GHz, né, que é no caso da Django. E aqui no meu PC já tá funcionando ele. Cara, a diferença é absurda, mano, de tamanho. O meu é o Cobra M711, né, meu mouse, ele tá todo surrado aqui ele. Eu vou colocar os dois do lado pra vocês verem mais ou menos a diferença de tamanho, ó. Não sei se tá dando pra ver, cara. Tipo assim, o Cobra ele é muito mais pesado, mais rechonchudo, tá ligado? Eu tava acostumado já com a pegada dele. Isso aqui ele é bem mais clean, mano. Só que, tipo assim, é muito gostosinho. Isso aqui do dedo encaixa certinho aqui. E ele é muito leve. E ele, tipo assim, mesmo que ele seja leve, ele meio que passa esse desconforto de como for, de que fosse um mouse barato, né? De qualidade ruim. Porém, quando você pega ele e pressiona ele e tal, você vê que ele é bem rígido, mano. Mesmo ele sendo leve, ele é muito rígido. Então, né, eu decidi pegar esse mouse aqui, o Ajaz AJ219, que tem o sensor, né, da PixArt 3395. E, cara, muito elegante, bonito, um tamanho bacana. Ainda vou ver, porque esse é o meu segundo mouse que eu tenho, mouse gamer pra jogar e tal. E, cara, tá legal aqui, mano, tá legal. Vou botar ele aqui pra carregar pra ver como é que ele fica. Nossa, entra pra dentro, ó, os negocinhos, agora encaixar aqui certinho. Olha aí, ó. Ele carregando fica assim, rapaziada, ó. Bem bonitão, mano. E a luzinha fica piscando. Acho que ela tá indicando que tá carregando, no caso. Eu vou testar ele aqui agora jogando, certo? E eu espero que eu não me decepcione. E eu acho que eu não vou me decepcionar, né, cara? Eu acho que tipo, vai melhorar bastante minha jogabilidade. Tanto no Free Fire como em qualquer outro jogo. Porque é um mouse processor muito melhor, com uma pegada melhor, com um tamanho melhor. E clique melhor também. Tudo melhor, cara. Então só bora testar aí e eu volto com vocês aí rapidão. Então, rapaziada, eu baixei o software dele aqui, certo? E cara, a diferença de peso é absurda. Eu com o M711, que é o Redragon Cobra, que ele pesa, eu acho que é 130 gramas, esse aqui pesa aproximadamente 60 gramas, cara, eu uso 1000 de DPI no Redragon, esse aqui eu tô com 800 e parece que tá mais rápido que o 1000 do Redragon. É, tipo assim, o peso influencia muito, cara, na sensibilidade do mouse. Cara, é incrível isso. Ele, pelo menos esse mouse aqui, eu senti que ele se encaixa muito melhor aqui na palma da minha mão. Ele tem essa bundinha aqui dele, é mais gordinha, mais avantajada. Então, na minha mão, ele se encaixou perfeitamente. E eu que uso a pegada Claw, cara, tá perfeito. Eu tô sentindo o mouse perfeitamente seguro na minha mão, entendeu? Comparado ao M711, tipo assim, eu tô acostumado e tal, mas quando eu jogar assim, fica solto aqui, ó. Somente a parte de baixo que fica apoiada, essa parte do meio da mão não fica apoiada no mouse. E no Ajaz é o contrário, toda a palma fica apoiada no mouse, cara. E olha, ele já veio com 95% de bateria. Cara, bom demais, né? Eu vou jogar algumas partidas aqui agora e eu espero que, né, esteja bom. Ainda vou configurar aqui a Sense tudo certinho pra ver se a DP tá boa ou não. Ainda bem que o meu round não vai, né? Vamos. Fala. Viu? Tu viu que tem como tirar o nome de cima agora dos amigos? Pula de novo. Agora pula de novo. Você tá jogando pulando cerca? E aí? Primeiro, hein?
outra, agora é ruim, essa miada. Tem algum gelo aqui? Tem algum gelo aqui? Porra, viado, bom vir no mod. Poxa, de quanto, Fê? Vou dar a gente esse encontro. Aí. Caralho, um tiro, viado.